Filtro de ar bem-estar. O aviso trocar filtro acende no painel informando que deve ser feita a troca. Este filtro possui uma vida útil de 6 meses a partir da instalação. Para remover, pressione as travas laterais e puxe-o para frente. Retire o novo filtro da embalagem e encaixe no local. Após a troca, mantenha a tecla Trocar filtro pressionada por aproximadamente 2 segundos para reiniciar a contagem de vida útil do filtro.